O trabalho tenta questionar esse lugar comum de que existem coisas permitidas e incentivadas aos homens e outras que só são do universo feminino e não há muito cruzamento, é uma coisa meio proibida. Então o trabalho faz esse cruzamento como uma provocação para levar as pessoas, tomara, a pensar que a virilidade pode ser acompanhada de delicadeza, de sensibilidade, as coisas não são necessariamente excludentes. Então o militar é justamente por ser um dos estereótipos mais fortes da brutalidade, da virilidade, da força masculina.